Vídeo. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Acho que não tenho melhor entrada aqui no meu canal do que essa. Eu queria tanto gravar esse vídeo sobre playlist. Ai, acho que fiquei tipo mesmo uma blogueirinha falando. Não. Eu vou gravar, ou seja, eu estou a gravar a minha playlist. A minha playlist não, algumas músicas da minha playlist. Eu quero gravar esse vídeo, ou seja, eu estou a gravar esse vídeo. Vai ter vários momentos. Queria gravar um único vídeo com várias misturas de músicas, músicas antilhanas, músicas mais mexidas, músicas gospel, mas eu não quero misturar por isso, então vou ter que gravar vários vídeos. Então vai ter vídeo playlist 1, playlist 2, playlist 3, playlist... Até não ter mais! Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Aqui tem muitas músicas de sofrência. Morri! Mas também tem umas músicas assim, bem legais, bem mexidas, como essa que eu comecei. E a primeira vai ser mesmo essa. Eu vou repetir, né? Essa é a primeira música da minha playlist. Essa playlist podemos considerar uma playlist de fazer trabalhos domésticos ou quando a tua disposição tá lá a mil. Então essa playlist vai ser playlist de trabalho. Vamos começar. O título é Mata. Infelizmente não sei quem canta, porque isso é um áudio, enviaram-me, né? Mas acho que se vocês colocarem o título Mata em qualquer programa que vocês baixarem as vossas músicas, vocês vão encontrar. E também não posso ter namorada! Vocês vão me ver já aqui a dançar. Nada. Isso fez me lembrar um vídeo que eu coloquei no Twitter. A dança canastra. Prontos. É claro que canastra vai ser a segunda música, mas eu... Não. Eu não vou dançar. Vamos ver se eu não consegui mesmo dançar, né? Porque essa música... Você se emociona, prontos. A segunda música é canastra. Essa música também, eu não sei quem canta. São músicas que me mandam no WhatsApp. Então, coloquem aí canastra e eu tenho certeza que vocês vão também encontrar. Já sabem, música para trabalhos, essas coisas todas. Você descontrair um pouco e é isso, meu top. Não é que todas as músicas eu vou colocar um pause. Só que essa música, pessoal, vocês sabem! Essa música não dá! Mesmo que você... Até a pessoa que não sabe dançar, até a pessoa que tá sentada, dá canastra! Todo mundo sabe! Antes nem sabia falar canastra, falava canastra, não, falava sana, canastra, não sei, não sei! Só sei que essa música não dá pra ficar parada, então vocês estiverem assistindo comigo, deixem já boi de likes, subscrevem, compartilhem com vossos amigos. Eu preciso de crescer, pessoal, eu preciso de ter 500 inscritos antes de agosto. Pra mim ver mesmo, pra mim dar conta que eu estou a crescer, né? É isso. Porque eu não posso estar aí a fazer vídeo se as pessoas não estão a gostar, não estão a fazer com que esse programa, esse canal cresça. Então, eu vou tentar dar aqui um canastra inventado ou inventado. Não, eu vou tentar mostrar que você dançar canastra. Eu vou estar assim. Canastra, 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 can
shake, canastra, shake, canastra. Taca boba, taca boba, taca boba, taca boba. Não tem dente, não tem dente. Chega, chega. Chega! Eu não posso me emocionar? Não posso! Nada. Isso são adoços? Ainda só estamos na parte das músicas mexidas. Eu vou colocar 5 músicas de cada, né? Nesse caso. Você que ouve essa música e não dança, você não existe! Não existe! Estamos na terceira música e essa terceira música é do Drake. O título vai aparecer aqui embaixo no rodapé. Eu vou colocar o título e não vamos. Como essa música é muito comprida, eu vou avançar assim um pouco, metendo já no sítio. No sítio que eu gosto. Essa música também não consigo ficar parada. 2,000 shorties wanna tie the knot, yeah. 200 shorties on my brother block, yeah. Pedal off the roads like I love her, not baby, not. I don't know what's wrong with me, I can't. I'ma show you how to get it. It go right foot up, left foot slide, left foot up, right foot slide. Actually, I'm saying either way, we about to slide. Stop it, DJ! Vamos pra quarta música. Essa quarta música é do Roddy Rich, nem sei também bem o título, mas vai aparecer aqui no rodapé. Essa é a quarta música, pessoal, da minha playlist, assim, movimentada. É a quarta música. E eu espero que vocês estejam a gostar. Vão baixar as músicas, vão se divertir quando estiverem a fazer os vossos trabalhos daí de casa e não só quando estiverem assim um pouco lá, porque eu acordei bem cuidado, esse óculos. Vamos mais uma. A quarta música, também não posso ficar parada. I'm gonna get lazy. E essas músicas não dá pra ouvir baixo. Não estraga o ritmo da música. Tem que ser a pipocada. Eu já tô aqui a transpirar. Ainda bem que só são 5 músicas mexidas. Imagina se eu fizesse aqui com 10, 20. Nada, gente. A minha quinta música é uma música que eu gosto muito. Não sei como é que eu baixei essa música, só sei que deu vontade de baixar mix, né? Esses mixes já feitos, eu encontrei essa mix. E essa mix, pronto, já é tudo. Tem como título, Sem Afro Dance. É isso, se vocês também tentarem baixar, acho que vocês vão encontrar. Então, para terminar, aí, 1, 2, 3 e... Olha, ela começa já assim, com um... Posso?